Olha só, pessoal, acidente aqui na BR-230 na cidade de Barão de Grajaú. Acaba de acompanhar aqui. Bem em frente a um posto de combustível, uma colisão entre duas motocicletas. Vamos acompanhar aqui. Olha só o estado aqui que está essas motocicletas. Tudo indica que foi uma colisão frontal. Para tentar buscar informações com os policiais aí, estavam atendendo aqui a ocorrência para poder dar mais detalhes. A gente vê aqui muito sangue no chão aí das pessoas envolvidas nesse acidente. Agora tentar falar ali com as equipes aqui da Polícia Militar para poder dar mais informações aqui do que aconteceu. Bem, pessoal, nós estamos aqui na UPA da cidade de Floriano ainda para dar detalhes do acidente na BR-230 na cidade de Barão de Grajaú. O acidente ficou envolvendo aí três pessoas, um casal, que era um casal de idosos, um senhor e uma senhora, e um jovem em outra motocicleta. A colisão frontal que acabou aí machucando bastante o casal de idosos. A senhora está com fraturas expostas na cabeça e o senhor está bastante machucado, o rosto cortou muito ali a região da boca dele. Nós não temos os nomes ainda, mas a gente vai estar buscando aí o nome dessas pessoas para que a gente venha estar mantendo vocês mais informados dos detalhes desse acidente. Uma situação bastante desagradável ainda no hospital da cidade de Barão de Grajaú, além desse acidente, que é um familiar desse casal de idosos se alterou bastante e aí ele queria brigar com o jovem que também se envolveu no acidente. O jovem ainda machucado foi obrigado a chamar a polícia para poder conter toda a situação ali no Hospital Bajonas Lobão da cidade de Barão de Grajaú. Nós vamos agora deixar vocês por enquanto com essas informações e buscar mais detalhes desse acidente.